Bom dia, pessoal. Olha aí, ó. Estamos acompanhando aqui a soltura numa área, numa área de soltura, um frango d'água. Olha aí, isso aqui é uma área maravilhosa. Felizmente existem pessoas que ainda têm um comprometimento, né, com a parte ambiental. Olha que lago maravilhoso. Isso é uma área de soltura de animal silvestre cadastrada aqui junto na unidade, na área de amortecimento aqui de um parque municipal na cidade de Porto Velho. E aqui nós fazemos a destinação desses animais depois que eles já foram triados e verificou que está tudo ok, já está em bom estado de saúde, que pode voltar para a sua área. Nessa época aqui na nossa região chove muito e esses animais acabam procurando refúgio nas casas, né, na área urbana, e obviamente acabam, né, sofrendo o impacto aí da ocupação desordenada da nossa área. Mas no entanto existem pessoas que são sensibilizadas no intuito de pedir o resgate desses animais e eles vão retornando para a natureza, como nós estamos mostrando aqui para vocês, né? Nós fazemos então, olha que coisa linda. Agora um casal, né, de frango d'água que vai cumprir seu papel aqui nessa lagoa linda, esse lugar maravilhoso, né? Bem aqui no entorno de uma unidade de conservação municipal. Esse é o preço, né? Essa é a grande vantagem de morar no paraíso. Embora a gente pague um preço relativamente alto, mas tá aí uma das grandes vantagens de se morar bem pertinho do paraíso. Um abraço para todos.